galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu sou o Tadeu. Beleza? E o assunto de hoje: atualização do som do Corsa. Eu não tenho postado os vídeos aí antes, falta de tempo também, galera. Mas a multimídia do Corsa deu pau, a tela queimou. E eu tive que trocar, né? Colocar um radinho baratinho só pra não ficar sem um sonzinho dentro do carro, né? Aí coloquei isso aqui, ó, Hot Start. O sonzinho não é ruim não, galera, mas só tem um problema, no Bluetooth. Toda vez que você liga tem que ficar conectando o Bluetooth. Aí pra mim já não ficou legal. Então o que eu fiz? Encomendei uma multimídia. Uma multimídia da ADAC. Chegou ontem aqui, galera. E essa daí, ó. Vou colocar essa multimídia aí. ADAC. Eu vi falar muito bem dessa marca aqui, né? Vamos ver se não vai dar nenhum problema, né? Eu espero que não. Acho que é boa. E aqui tá todas as conexões. Microfone. Vou só tirar ela da caixa aqui, galera. Tirei ali da caixa ali, daqui a pouco eu mostro ela aí. Então ela vem com a câmera de ré também, galera. Só que eu não vou utilizar essa câmera, porque eu já tenho uma instalada ali atrás do para-choque. Aqui é os cabos, né, que eu já mostrei. E aqui tá a multimídia, a braba. Aí, galera, bonito, viu? 9 polegadas. Vou fazer a instalação e depois de instalado aí, já que eu volto aí, beleza? Até mais. Aí, galera, multimídia instalada. Beleza? Show de bola essa multimídia, hein? Gostei pra caramba dessa multimídia aqui. O som dela é bom. Tem a questão do cabo USB, galera. Ele vem com 2 cabos. Só que não instale os dois. Se for o caso, se vocês for instalar aí, não instale os dois não. Instala só o de 6 via. Esse aqui é o de 4. Porque se você instalar os dois, ele não lê o cartão nem o pendrive. Beleza? Fica uma dica aí sobre essa multimídia aí. E para encaixar aqui também, galera, tive que levantar ela para colocar o fundo dela com jeitinho. Porque o cabo da antena ele vai em pé aqui, ó, lá atrás. Então não entra. Se você colocar ela reta aqui, ela não entra. Então você tem que levantar ela com a tela para cima e ir encaixando aos pouquinhos. Beleza? Aí fiz aquele mesmo esquema do botão aqui, ó, para ligar ela, para ela não ficar acesa, né? Porque se colocar direto no positivo lá, ela fica com os botões aqui acesos. Ou você liga no pós-chave, né? Eu opinei colocar assim mesmo no botão aqui, ó. É melhor. Que aí na hora que você quiser ouvir com o carro desligado, você consegue. E no pós-chave não. No pós-chave você vai dar partida ali, ele vai ligar. Beleza? Mas tá aí a multimídia.
Não vou dar muitos detalhes sobre ela não, porque eu vou fuçar aqui e vou aprender a mexer ainda. Mas ficou show de bola. Eu tive que abaixar, ela tem a regulagem aqui, ó. Eu coloquei pra baixo, mais pra baixo a tela, até pegar o parafuso no primeiro pininho aqui, ó, pra ela encaixar certinho. Tanto é que não precisou nem tirar o botão aqui, ó. Não sei se vocês lembram aí na outra multimídia. Eu tive que tirar o botão e encaixar, e ela pegava aqui em cima. E essa não, essa já tá ficou mais pra baixo. Aí tá aí, ó. Multimídia da ADAC, 9 polegadas Android. Show de bola. Instalado com sucesso. Beleza? Um abraço.